fogo. Com essas coisas não se brinca. Não, eu não estou a gozar. Eu não estou a gozar. Só esta piada. Já viram? Isto. Ah, estou a conseguir falar. Isto. É porque eu estou. Sou o apoiante da Ana Teresa. Vejam. Bonito. Já viram o desenho que a Ana Teresa fez? Mostra o dela leitada. Hã? O dela leitada. Se eu não. Fica bonito aí, não é? Violência doméstica é feio. Gosto de vai doer. Deixa-me fazer. Não, eu não. Esmagou-a. Bem. Põe o teste aqui em cima. Foi engraçado o X, olha. Achas que põe o teste aqui em cima? Mas porquê que a pessoa disse esse slogan? Oh. Eu não disse nada, por acaso, não disse nada. O que é grave? É um bocadinho, não é? Uma coisa que eu adoro fazer é fazer jams com o meu próprio computador. É lindo. Tipo, meto um som de bateria no Mixcraft. E depois. Eu vou pôr alto aqui para vocês ouvirem esta jam. Esta foi menos original, não é? Porque. E há bocadinho estava a fazer grande jam. Só que agora, como foi para a câmera, fiquei assim um bocadinho intimidado. Mas pronto, é isto. Depois está gravado. Depois. É bem fixe, altamente, fazer isto. É tão. Tão fixe. Eu de fazer grande jam, mesmo. Lindo. Vou gravar esta e vou pôr a tocar no som mesmo. Que é para vocês ouvirem com qualidade de jam. Portanto, vou pôr a tocar. Yeah. Deu-me grande pica, estava tipo. Estava aqui. Não sei, tipo, pus esse som de bateria e depois comecei a tocar e comecei a tocar isto do nada e deu-me grande pica a tocar isto. Tão fixe. Eu adoro fazer estes sons assim do nada. Eu é fixe. Eu sei o que ele faz. Maníaco. E tudo dá na cabeça. Olha, botou o dragão. Eu sei, tem uma piada. Olha, botar o dragão.
É que está o dragão. É que está o dragão. Um extreme close-up. Fica com os olhos esbugalhados. Olha, acabei de roubar o ecrã. António, quando estiveres a ver isto, foi onde tens a tua ideia. Sem nada. Mas olha, isso é as que tu fazes quando estás a jogar. What? What? What boy? What boy? Tá jogando a grande foda. Tá à procura de poção da velha, que é para não morrer. Estás tudo fodido. Bem, pessoas, eu vou dormir porque já devia estar a dormir. Já são 2 e. Focus, focus, focus. Ok. São 2:12 da manhã e tenho que levantar às 8:30. Portanto, já devia estar a dormir há algum tempo, não é? E antes de dormir, queria só falar sobre um assunto que se tem visto agora. Agora tenho andado a seguir bastante, que é a cena da sopa. Sopa. A sopa e da pipa. Acho que é assim que se chama. Aquelas coisas. Aquelas bills nos Estados Unidos que eles vão votar, que é para acabar com a piracy, supostamente. Mas envolvendo nisso, fechar os sites, que não tem lógica nenhuma. Eu percebo o que eles querem fazer. Acabar com a pirataria, mas acho que fechar os sites não é a solução, visto que isso vai acabar com a internet, porque Wikipedia, Google, YouTube, Facebook, envolve tudo piratarias, não é? Tipo, há sempre alguém que mete lá cenas que não são deles e coisas que sacaram. Portanto, isso envolveria ter que fechar esses sites mais importantes e acho que vai ser tipo o flip total. E estive a ver agora que há pouco tempo, ou seja, pá, há 2 horas atrás fecharam o Mega Upload. O FBI fechou o Mega Upload. E depois surgiu um grupo chamado The Anonymous que fechou a Universal Studios como. Studios não, a Universal Music como protesto porque o Mega Upload entrou no conflito com a Universal Music por causa dos direitos de músicas e tal. E eles fizeram um vídeo. Eu vou pôr assim aqui um link para vocês irem ver esse vídeo. Dos Anonymous, que eu acho. Pronto. Epá, eu não sou nada a favor dessa coisa da sopa, nem nada disso. Mas isto vai. Estes próximos dias vão ser interessantes, visto que está a vir esta batalha a ser travada. E acho que, pronto. Só para as pessoas ficarem informadas. Pronto. Portanto, vejam o vídeo e ouçam, que até tem uma música épica por trás da voz do senhor. Fica muito giro. Portanto, yeah. É isso. Portanto, até a volta amanhã. Beijinhos e abraços. E adeus.